Fala galera, beleza com vocês? Aqui é a Kai, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E galera, hoje nós estamos aqui com mais um episódio de Caçadores de Lendas às 3 horas da madrugada na companhia da gente. Fala aí, a gente! Fala galera, a gente é o Blur na área aí, vamos que vamos. Vamos que vamos, galera, a gente precisa fazer. Terminar algo que a gente começou no episódio do agente. Se vocês perderam, assiste lá, porque a gente ia fazer uma coisa, só que, né? A gente aprendeu também naquele episódio que não pode brincar com um coleguinha porque pode dar ruim. E aí sobrou pro quê? Pra mim fazer nesse episódio, galera. Então já deixa o like se vocês gostam da série e querem mais episódios, que é muito importante. Compartilhe com os amigos. E seguinte, o feed da série tem caído, galera. Então se vocês querem mesmo que a gente continue, é muito importante o apoio de vocês, porque a gente tá pensando em parar a série, né, o agente? Sim, então, porque se tá caindo, a gente acha que a galera já não tá mais curtindo como antes, e se não tão curtindo, não tem sentido continuar. Pois é, exatamente. E outra coisa, se vocês não estão recebendo notificação, entra no canal todo dia, galera, porque vai ter vídeo tanto no meu canal quanto no canal do Agente. Então não fique esperando as notificações, porque tá bugado o YouTube. E deixa vocês não assistem, a gente pensa que vocês não estão gostando e paramos aí com a série. Mas espero que vocês estejam gostando ainda. Vamos continuar aqui por mais algum tempo e vamos lá, gente. O que foi que ficou faltando no seu episódio? Fazer o portal pro Nether, lá pro Nether, pegar Netherrack, voltar, colocar lá no topo da Então, Cruz. você pegou lá de volta as obsidias que eu perdi? Peguei. Então já faz o portal. Fica à vontade, faça o seu portalzinho. Porque, né, era pra gente ter feito isso no episódio dele, só que ele com as gracinhas, né? As Tá gracinhas. reclamando muito. As gracinhas, né, galera? Vocês já sabem como é que é, né? Enfim. Ah, você não tá andando com sua espada de diamante, hein? Você tá muito corajoso mesmo. Sim. Ele concorda, sim. Você tem pederneira? Ou isqueiro? Não. A gente vai ter que pegar a pederneira. Peraí, tio, acho que tem um isqueiro aqui, não tem? Vê se tem isqueiro aí. Acho que não tem, não. Não tem isqueiro e não tem pederneira. Tá, tem uns cascalhos aqui. Eu vou tentar pegar nesses cascalhos enquanto você vai montando aí o portal. Tá pronto. Tá, calma aí. Vamos ver se a gente consegue pegar uma pederneira aqui, né? Já consegui, já. Seguiu? Sou muito rápida mesmo. Sai, Creeper! Você sai de trás de mim, Creeper. Sai fora, mano. Ó, o O ferro quê? tem que ir. Você tem ferro aí São com você? quantas Eu preciso. horas? Nossa senhora. 3:40, mano do Aqui, ó. céu. Pega aqui o Iron. Vai, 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 vai. Cadê? Já fez o portal? Já. Ai, caraca, mano. Pera. Pega aqui. Beleza. Vamos ali. Opa, cadê? Nossa, eu tô até errado aqui pra fazer as paradinhas. Tá. Deixa eu fazer aqui, Eita, o beleza. solo bateu aqui. Nossa senhora. Aí. Nem falar nada de sono, porque, né? Não era nem pra encher. Fala nada, mano. Vamos só continuar, galera. Vamos expor nossos problemas pessoais aqui com a gente. Aqui, ó. O que tá acontecendo? Não se faz ainda de sonso. Olha isso. Vamos lá, galera. Vamos Não entrar. entendi. Dole uma, dole duas, dole três e vai. Deixa ele sozinho, galera. Tem uma Cadê? aranha querendo ir junto, mano. Caraca, abriu muito rápido. Quase que eu caí. Nossa. Cuidado. Beleza, vai. Eu trouxe um balde d'água, qualquer coisa. Beleza, vai ajudar muito. Tem certeza? Não. Quantas mais ou menos a gente precisa? Ih, quebrou minha picareta. A de ferro. Ainda tem de diamante aqui. Deixa eu ver. Eu não sei quanto é que é. Acho que 25 tá bom pra preencher toda a parte de cima. Ah, beleza. Deixa eu pegar aqui. 25. Boa. Deixa eu ver. Tudo no melhor de volta pra ver se eu acho guest. Ficou olhando aí. 28 já. Fechou. Vamos Vambora. voltar. Nossa missão era só essa, galera. Só vim pegar a Netherrack aqui e já era. Tchau, Cabral. Sim. E Coisa simples. simples, E a gente se matou. mais ou menos simples. E vamos. Pera, deixa eu Vai subir subir já? aqui. Tô subindo. Tá com isqueiro? Pera. É pra gente acender também? Assim. Ai, caraca, você tá. Mano, você tá fazendo um crucifixo aqui ou você tá fazendo uma velinha de aniversário, Você mano? tá com aquele disco muito louco aí? Tá no meu inventário. Mas a Jackbox tá embaixo. Tô, já desci pra pegá-la. Como é que é? Eu boto em cima do teto? Sim, coloca só que deixa beirada pra você conseguir pisar, não ficar queimando aí. Isso. Então bora lá, galera. 5.
Nossa. Ok, toma cuidado. Aí. Toma. Deixa eu ver. Aqui. Pera, tava de noite, né? A gente voltou, tá de dia? Sim. Oxi, Peraí. passou tão rápido assim? Será que vai queimar a jukebox se a gente colocar ela aqui no meio? Não sei. Pra Não, não não, queimar acho que ela não ela, queima, não. vou colocar ela um pouquinho pra cima. Tá. Só que eu tô com medo de queimar o disco. Acho que não queima, não. Se você colocar o disco, não tira mais. Tá. Não, não. Tá. Maluca? O quê? Você tacando os negócios aí? Ué, não é pra fazer isso? Não é que você quase tacou fogo em mim? Ah, não, mas não tem problema. Uhum. Nós precisamos de uma oferenda nessa aqui também. Ah, vai nessa. Loucona. Cuidado, queimar Ai, jukebox aí. caraca, mano. Para! Ah! Que Mano, isso? vai se catar, Saia, sai, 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 para! Paga! pegando fogo em tudo! Mano, tá Que pegando caiu um fogo em raio! tudo, mano! Socorro! Socorro, mano! Meu Deus do céu, velho, eu tô rindo de nervosa! Eu tô Socorro! com o resto rindo. A gente vai morrer. Caiu um raio aqui em cima. Nasci em cima do. Não, eu vou Mano! Eu morrer. nasci em cima do crucifixo, velho! Comecei a pegar fogo depois! Caiu outro raio. O que tá acontecendo? Calma, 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 eu tô voltando. Mano, agora eu tô ficando assustada, mano. O que que foi isso? Caraca, olha só como é que tá o mundo, galera! Mano, o que que é isso, gente? O mundo tá despencando pra mim, Como assim? Eu morri, eu fui. Nossa, tá queimando lá, cara. velho! Mano, tá pegando fogo na cruz inteira, velho! Meu Deus, mano! O A gente que tem que que tá apagar. acontecendo? Eu tomei um susto, eu comecei foi a rir, galera. Mano do céu. A pior é Nossa, que eu, quando fico mano, nervoso, não galera, não sai. sei se dá pra vocês verem, mas a minha mão, ela tá suando, velho. Ela tá. Mano, tá suando muito. Tá, tipo, muito mesmo. Nossa senhora, acho que eu não vou conseguir chegar a tempo. Capaz do disco ter pegado fogo, velho. Eu acho que ele não queria que a gente tocasse com o disco, velho. Meu Deus. Ajuda, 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 tá pegando fogo. Calma, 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 eu tô tentando. Olha só onde veio parar item meu, velho. Que isso? Nossa senhora. Não, esse aqui não é nem meu, eu não tinha quartzo. Não, eu morri também na sequência. Nossa senhora, mano. Pera. Caraca, o zumbi tá vindo desesperado atrás de mim. Pera, pera. Meu Deus, velho. Nossa senhora. Assustada agora. Sai, zumbi maluco. Caio, eu preciso de ajuda, cara. Onde você tá? Em cima, olha pra cima. Eu tô subindo aí. Pera, pera. Tô subindo, velho. A Tô cruz aqui. tá toda pegando fogo. Como é que a Ned Rock parou de pegar fogo? Netherrack, sei lá. Eu apaguei, só que caiu o raio e começou a pegar fogo tudo de novo. Caraca, mano, pera. Cadê? Já. Véi, que você salvou o disco, né? Não sei se caiu, tá lá embaixo. Paga do outro lado, cara. Depois você pergunta, tá queimando tudo. Meu Deus do céu, mano. Vai. Tira isso daqui, tira isso daqui. Calma, calma, calma. Pera. Lembra de Pera. algum lugar? Tem algum Mano. lugar aqui embaixo. Caraca, velho. Rápido. Eu tô rindo que eu tô lembrando que eu assustei, quase joguei o celular pra cima, mano. Nossa. Eu tô pensando no desastre que teria sido, mas eu tivesse jogado o celular pra cima, mano. Eu acho que eu Vai se consegui apagar catar, tudo. velho. O que que tá acontecendo aqui? Vou arrancar o jukebox daqui. Não, arranca isso daí, arranca. Tira daí. Você tá com o disco? Não, não tá comigo, deve estar lá embaixo. Não, não, eu passei lá por baixo, não tem mais nada lá embaixo. Você pegou tudo? Eu acho que o disco sumiu. Queimou. Ah. Eu peguei tudo que eu Ou ele consegui, velho. pegou o disco. Nem brinca, velho. Ai, caraca. Nossa senhora. Pera. Nada. Tem nada aí? Não. Meu Deus. O disco já era. Tô dando uma Mano, olhada em galera. volta. A gente perdeu o disco, velho. O disco queimou, mano. Não acredito. Caraca, velho. Deixa eu ver direitinho aqui dentro. Não tô, Caramba. só tô com a maçã do capiroto aqui. Ah, mas os itens estão muito espalhados, ainda tem esperança. Nossa, velho. Deve estar muito bem escondido. Nossa, aquele trigo todinho que você pegou lá na vila lá, você conseguiu fazer esse tanto de pão aqui? E Eu fiquei ficou usando o Bonemil. Nossa, mano, você tava me. O quê? Nossa, velho, você tava me negando o pão, mano. Não, Também por nem. quê? Não, por quê? Porque você falou que não tinha comida?
Eu falei que tinha, eu falei que se precisasse só falar, porque eu tava usando o banner meu quase todos os episódios lá. Então tá, então tá. Meu Deus, galera, mano. Eu não sei mesmo o que foi que aconteceu aqui. Não quero saber. Provavelmente esse daqui é o último episódio nessa seed. Vai depender muito do apoio de vocês, se vocês querem que a gente continue com a série. Então deixa o like se vocês querem que a gente continue. Olha Compartilhe como com é os que ficou. amigos. E o quê? Não Não, olha estou. como é que ficou lá em cima. Você colocou Sim? pedra? Coloquei. Meu. Ai! Ah, não, não, vou ter que Mano! Ah, apagar não, de não, novo. não, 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 velho. Não, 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 não. Sai, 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 sai. Eu vou Não. ficar aqui dentro, mano. Eu vou ficar aqui dentro. Galera, é o seguinte, dá um tchau pra galera, gente. Falou, Chega. galera. Beijo no Chega, já coração. deu, É já nóis. deu, Meta já deu. like. Tamo junto. É isso, galera. Compartilhe com os amigos. Se você viu alguma coisa, tira print e manda pra gente no Twitter. Episódio anterior e o próximo canal a gente vai estar aqui na descrição. Muito obrigado a todos vocês que assistiram e até o próximo vídeo. Ai. Fui!